Mais uma lareira concluída. Veja que bacana que ficou. Aqui embaixo ficou espaço para guardar a lenha. Aqui acabamento com essas pedras, tijolo refratário, as plaquetinhas. Agora acompanhe aí como foi o processo desde o início até a conclusão. Aí nesse canto tinha uma outra lareira de metal, foi removida e feito essa aqui de alvenaria. Veja aí. A etapa agora é construir uma lareira aqui onde estava essa outra lareira de ferro. Aqui são as tábuas que vão apoiar a primeira laje. Depois fica fácil de tirar. Depois de concretar, é só puxar o tijolo do meio e com o pé de cabra forçar, que vai soltar dos pregos ali, desses outros pregos. E aí, como é um canto que vai ficar escondido, é só amassar o prego contra a laje e não tem problema. Então essa é a base para fazer a primeira laje.
A lareira já está nesse estado aqui. Eu vou explicar algumas coisinhas, ó. Essa parte de baixo fica oca para guardar lenha. Aí nós temos a primeira laje. Aí a sequência é recuada em 10 centímetros. Foi feita a segunda laje. Aí aqui a sequência do chaminé, também recuado 10 centímetros. Aqui em cima eu tô botando ferro, assim como foi feito na laje. Então esse ferro faz toda essa parte quadrada aqui, pega o apoio lá no canto, no L, e vai acabar sustentando esse bico aqui. Então o objetivo do ferro, tanto da laje, como você viu aí no vídeo, o ferro faz a volta lá naquele canto, vem aqui, apoia nessa parede e faz o balanço aqui. A mesma coisa nesse lado aqui. O ferro faz a volta, como tá aqui em cima, pela laje, apoia nessa parede e faz o balanço aqui. Então tá balanceado em torno de um tijolo e meio, tá? Aqui eu botei ferro 5,16, aí eu pulei uma fiada e botei de novo aqui, ó. Então eu tô levando a sequência do chaminé, esse ferro balanceado aqui, para apoiar esse canto, porque aqui tem apoio, então esse bico não tem, tá? O ferro da laje foi feito assim, e o chaminé eu tô levando assim. Para garantir, eu tô fazendo esse chaminé aqui, eu vou levar até a laje. Aqui esse cano da outra chaminé antiga, eu vou cortar ele mais lá perto da laje. Então, para ter certeza que vai puxar realmente a fumaça, eu tô fazendo esse outro chaminé. Aqui é um vitrozinho de uma janela, então ele tá fechado, ele vai por fora vai ficar a janelinha, só que por dentro eu tô fechando para não ter problema da fumaça. Então, se você fizer uma lareira assim, você tem que fazer esse ferro aqui balanceado, tanto na laje como a sequência do chaminé, para esse bico ficar com apoio. Bom galera, agora tô quase terminando aí a lareira. Tô colocando as plaquetas, né? Tijolo refratário. Aqui foi estilo escama de peixe, ó, tá? Estou aí com 2 carreiras de plaqueta já contra o tijolo. Então o revestimento final aí da lareira. Acredito que vai mais 2 carreiras, 3 no máximo, e aí fecha a boca da lareira. Aqui eu já desformei, já tirei aí o calço, ficou bem forte, bem firme, com a ferragem que eu tinha colocado antes, né? Veja como é que ficou aí o concreto. Então lá tá a saída para o chaminé, em média 20 por 20. Então tô quase terminando o revestimento.
Veja que bacana que ficou. Embaixo ficou espaço para guardar a lenha. Aqui acabamento com essas pedras, tijolo refratário, as plaquetinhas.